Área segura detectada. Recebendo pedido de apoio. Fala aí, seus danados. Pra Casa Branca. Quem tá aí no Gales, se apresente. Área segura adentrada. Sai quebrando as paradas aqui, mano. E quebrou. E quebrou. E quebrou. Tsunami, animal mecânico. Eu
Essas porra toda aqui, mano. Isso, garotinho. Tipo que de uva. Máscara. Nenhuma decente. Mochila não. Queria bem acalhar, achar mais materiais. Queria fazer uma poltrona bem confortável pra mim. Vou tirar o dano de metralhadora leve. Essa aqui é top, hein? Tá de escopeta. Eu vou até um K. De brincadeira. De louco, meu. De louco. Ah, não. Ah, vamos ver aqui. Quebrou alguma coisa? Não. Não tem ataque de reajuste. Não. Não. Nada. Forever. O que precisa, eu tenho. Que bom que tá aqui a gente. Sete policial. Rifle de assalto. Rifle, né? Estabilidade, tempo de recarga. Dano crítico, chance. Essa MK aqui tá interessante, né? Já tem muita chance de dano crítico. Quebrar, né? Comprar e quebrar. Obrigado pela preferência. Aproveita a compra. Isso. Foi ótimo fazer negócio. Aí volta lá e quebra essa porra.
legal, falta um monte de bosta. Que merda, mano. Que merda. A gente vai pra outra, né? Submetralhadora. Será que dá pra otimizar? Falta um monte de bosta. Da Man Black. Dano crítico. Falta de parar. Pela culatra. As refeições serão restritas nas próximas 24 horas. Lamentamos a inconveniência. Opa, olá. Olá. Tudo bem? Daqui vai achar tudo o que precisa. Chance, ó, comprar isso aqui, chance de dano. Apesar que acho que. Vou comprar essa porra. Espero que seja feliz com a sua compra. Valeu pela preferência. Tá bom. Tudo bem. Só que depende de modificar alguma coisa. Otimização. Entendeu? Deixa eu xingar. Peguei.
Agente pedindo apoio. Ei, que bom te ver. O meu estoque acabou. Mas se precisar criar alguma coisa, eu posso te ajudar.
gente se vê outra hora. Vai ser útil. Fala aí, carioca. Danonão grosso, hein? E aí, fi? Vai trabalhar hoje, né, pô? Não tá comendo não, né? E aí? Só na... Só de boa? Eu devia tentar fazer couro. Não deve ser tão difícil assim. Oh, valeu. Esperando o camarada meu aí pra gente jogar um pouquinho aqui o The Division, cara. Só de zoeira. Aí sim, hein? E de resto, só alegria, não?
Tem pra PC sim, pô. Eu tenho o que você quer. É The Division 2. Tô enrolando aqui, ver se o camarada meu vai entrar pra jogar, porque a gente tá finalizando a caçada. É como a gente tava jogando em co-op, tô esperando o vagabundo entrar aí pra gente finalizar, se não. Então você é do PC então? É longo, hein, cara. Esse jogo aqui é longo, hein. Tem que ter paciência, hein. Eu devo ter uns 2 pra 3 anos que eu tô jogando essa porra aqui. PC é cor de mariquinha, cara. Você tá igual Wesley, cara. Isso é cor de mariquinha. Isso aí mesmo. Mas aí é coisa da Ubisoft, né? Bugisoft. O melhor equipamento, né, da cidade. Vem conferir. Famoso Bugisoft. Ah, na Steam aí deve estar tá barato, ô Mateu. Deve estar tá barato na Steam aí, cara. Mas assim, tirando... Na verdade não foi um bug, né? E o que, que os caras fizeram? Pra dar uma valorizada no jogo, ele zerou toda a caçada que a galera tava fazendo pra finalizar o jogo. Ele resetou, né? Na verdade, né? Ele resetou toda a caçada. E pra galera começar do zero. Por mais que eu faltava uma caçada só pra me finalizar o jogo. Aí resetou a caçada inteira, entendeu? Aí depois de 2, 3 meses eles voltaram a caçada de novo da onde a gente tinha parado. Aí eu tô refazendo de novo com um camarada meu aí, entendeu? Mas super recomendo, cara. É um joguinho da hora. Focado em build. Tem que lootear muito. Entendeu? Mas na Steam tá barato. Eu creio que tá barato, sim. Vale a pena. Recomendo. Thank you.
Buttery Park. Ponto de controle. Esse Buttery Park tá em. Essa girimbons. Nova York, essa porra. Área segura detectada.
Comboio de suprimentos inimigo fortemente armado na área. Eu não aguento. Bota fogo em tudo aí. Falei que eu... Reforços a caminho. Agente abatido. Detectando presença de mais inimigos. Caralho, tá foda, hein? Sucesso aqui na cabeça aí, hein? Não, relaxa. Ah, consegui até umas três aí, de boa. Ah, primeiro post que eu tô fazendo aqui, ó. Correria, né? Mas tá bom, tá bom.
Olha que beleza, hein? Aí é foda. Aí é tenso, hein? Sério? Inimigo fortemente blindado à vista. Em Nova York. Tá, eu vou mandar um convite pra você aí, calma aí. Nó. Agora você tem a liderança do grupo. Nó, e é tenso, hein, velho. Agora você se tornou um líder do grupo. Um membro do clã da nossa equipe. Vixe, Maria. Ah, melhor, eu acho que a tendência agora, mano. A tendência agora é dar uma... Acho que é... Se não travar, né, o país de novo, né, por causa dessa porra da Omicron aí, o caralho essa. Ah, tem essa também, né. Foda-se, é o caralho. Tá vacinado. O problema dele é que ele não tomou a terceira vacina. Porra, mas não falei. É a população que não toma vacina, porra. Acesso à sala de suprimentos liberado. É, foda. Ah, já marquei aqui outra já, filho. Encontramos o Dragó. Ele tá liderando um grupo de Rikers que tomou Wall Street. Isso não vai ser nada bom. Não, eu fui dar uma ajuda ao maluco lá. Se fosse da família. E eles estão estocando armas e... Fui dar uma ajuda, eu falei, ah... Que bela família ele tem. Ladrões e assassinos. Se quer saber, não é muito diferente da família antiga deles. Não, não, é organização mesmo. As paradas lá que tinha que fazer lá. Civis em risco. É, aí você meio que vai dando aqueles tapinhas e a gente tava meio que enrolando. Aí como hoje tava mais suave, aí ele do nada falou assim, Brunão, e aí, vamos lá? Eu falei, bora, vamos, marca essa porra, vamos embora que a gente já... Aí... Já marquei aqui, já marquei, tá aparecendo você? Eu não sei se é posto controle, mas acho que é missão, acho que essa porra aqui... Ah, já cheguei aqui, já. Você tá quase no perímetro externo do Dragov. Lembre-se, Dragov é o do... Ah, é a dos três carinha lá, né? Mas se encontrar o depósito dele, faça a festa. Cortar os suprimentos dele mas que dá também pra passar, vai prejudicar a operação do Kinner. Toma cuidado. Não tô feliz com a ideia de jogar vocês pros leões, mesmo a gente querendo muito punir o Dragov pelo ataque à Câmara Municipal. Bem organizado. Qual a legislação tinha que seguir direito? Uma porrada de licença que a gente teve que tirar. Aí é tenso. Pô, e tem coisinha que é chata, específica, velho. Tipo de solda que você tem que usar na atuação, que não pode ser qualquer um. Pra não dar gosto, né? Essas paradas. É, pô. Uma porrada de tubulação morta que tinha lá. Transmissão que, pô, nossa fábrica lá, ela é grande pra caramba, né? Pra gente, não precisava nem de metade daquilo ali. Mas o cara pegou a fábrica da Coca-Cola, mano.
Era pra tá meio que dentro da legislação, né? É, só que tava dentro da legislação da Coca-Cola, né? Só que a nossa é bem maior, né? Aí, pô, os caras usavam muito mais do que a gente usa, né? Aí vai, muda a tubulação. Aí tem que fazer mapa de tubulação. Aí, pô, parece que não, mas, pô, legislação no nosso país é um saco, né, mano? Ah, bateu na vigilância sanitária, né? É não, pô. Pra quem tem dinheiro é da hora, agora pra quem não tem. É. Porque é pau pra você, gente. O que tem de pé de mulamba aí que funciona meio nas coxas aí? É. E os caras não tão nem aí, meu irmão. Tem. Vocês são cegos ou só incompetentes? Não é pra caramba, eu deixo funcionando do jeito que. Ah, caguei. É. Tem grana, né, pô? É. Vamos ver, mano. Caraca. Ah, quase nada aí, ó. Porra, quase nada tá trabalhando, não, cara. Tá foda aí. Tá isso, não, mano. Tá não. Tá de boa. Tá deprimido, tá deprimido. Tá deprimido, quase nada. Tá foda. É. Quase nada tá foda. Tá até cara. Sem voz, tá até tá, sem tá, voz. Tá, tá, cara. Tá foda. Sem voz. Ah, tá, cara. Aí, ó. Como é que é essa vida aí, mano? Ensina aí. Tem que estudar, mano. Faz aí. Por quê, bora, cara? Bora. Tá ruim de saúde? Ih, pegou essa gripe aí. Ih, mas tem muito tempo que você tá com sintomas já, ou... A gente fora de ação. Ah, então pode ser que esteja pouco tempo ainda pra detectar no exame, viu? Ah, então... Ah, sim. Ah, enfiou embaixo também pra detectar, pra ver como é que tava. Tá tudo normal, tá tudo. Teste de felicidade. É, pra ver assim, não, ô, oh, legal, tá. Tá uma caixinha de arma aqui, hein. Ai, que delícia. É tudo uma. Caralho, bicho, tá ruim mesmo, hein, rapaz do céu. Tá, rapaz, tá. Isso aí é bom, sabe o que é que cura? Isso aí foi igual os antigos, sabe um cura? Isso aí é um conhacão com limão. Pode pensar. Saquei é o depósito, a gente. Quanto mais você levar, tá menos foda, coisas mesmo. Eles vão poder mandar pro Kinner. Os filhos da puta estão nos suprimentos do Kinner. Mata eles. Foda-se tudo. Invadindo o estoque agora. Não, era pra me tá... Não. Infelizmente, tava até falando com ele aqui, pô. Tá ruim o negócio lá? Aí reduziram a minha carga horária lá. Deu ruim. Ah, cara, o que aconteceu é. A Covid que tá ferrando a gente agora que a gente sentiu, né? Porque. A nossa matéria-prima. A gente compete diretamente com o exterior, né? Aqui o que acontece? Como a gente paga em reais, a gente paga menos do que paga lá fora. O pessoal prefere vender pro exterior do que vender pra gente, porque o pessoal paga em dólar. Aí o que eles fazem? Como tem pouca produção ainda, eles mandam toda a matéria-prima pra fora e a gente não quer comprar. Aí, pô, acabou a matéria-prima, como é que tu produz? Se tu não produz, como é que tu tem dinheiro? Não, tô fazendo reduzido só por um dia na semana. É, aí vamos lá por aí. Pô, mano, só de caixa de papelão lá. Sabe quantos por cento de aumento a gente tá pagando? 350% a mais. Caralho. Só na caixa de papelão. Inimigos a caminho. Pô, vai lá, caixa de papelão.
É preciso. Pô. Sinais vitais críticos. Só de matéria primária lá, que é o principal lá que eu trabalho lá, já. Já é um rombo que a gente teve já. Inimigos próximos. Teve lá fornecedor que a gente entrou em contato, pediu. A gente pediu pros caras não mandar mais nada em caixa, ó. Envolve cena em filme aí, manda em saco, o que der. Ter essa caixa de papel aí e pra baratear um pouco, né? Fora a exceção do patrão, né? Que o patrão, ele para na nossa frente lá, ó. Quero que reduza aqui 20%, 40% aqui, mais 30% ali. E tu que se vire, velho. Né? É, meu irmão, faz seu teste aí, faz essa porcaria funcionar. Faz isso funcionar, velho. Pô. Grama, pô, tive que mexer em, por incrível que pareça, mataram a duquesa? Em gramatura de garrafa. Diminui 2 graminhas esse, filho, que não dá não. Rapaz. É, filho. Mas na antena a mesma quantidade ou só dá uma migadinha de leve? Não, a quantidade que a gente tem que manter, porque aí o metro em cima de você. Tá. Porque tu só consegue mudar em um ano. O louco, você pede todo... da entrada, solicita e fica depois. É, porque todo produto, você precisa de cadastrar ele no mapa, né? Ah. Que é o órgão do governo. E o registro do mapa é anual. Então qualquer mudança que você faça, tem que ser anual. Que bosta, hein? Que bosta, hein, mano? Tá obrigado a ficar com aquilo ali. Só que a vigilância deles não tem lá no não, mano. Pô, a gente foi lá. Pô, eu tomei uma encarcada bonita. Porque eu também. Eu sou chefe de linha, né? Tecnicamente lá eu sou chefe de linha. Então eu sou responsável lá. O que aconteceu? Os filhos da mãe lá não calcularam direito, não regularam a máquina direito. E o que aconteceu? Em vez de estar vindo 285 ml, o maldito lá deixou de 280. Aquela porcaria foi pega pelo Metro, o Metro pegou a gente. Aí vai ver o que é. Aí, nossa, cara, teve uma puta dor de cabeça. Que a gente foi lá, informou, falou o que era e tal, mostrando eles, ó. Foi regulagem da máquina e tal, que não vai pra público, mas o que acontece? Todo lote que dá como você regular, fabrica... Né? É, mas todo lote que você fabrica... A gente mantém lá, de hora em hora, a gente tem uma contraprova de todo o lote que tem na rua. Ah, tá. Não importa. A gente tem esse controle. Aí vai, pega tudo e vê o que é. Aí a gente viu, porra, um bico que o cara não regulou. Pô, que merda. Que a gente tem que ver lá, e pá. Só essa parada aí foi 15 mil conto, velho. Fora a encarcada, né, que deram. Fora a encarcada que o governo dá. E manda é, 15 conta aí, e se pegar de novo, é fechamento. Vai com calma. Aí bate a auditoria, o caralho. Bate a auditoria nada, bate a fiscalização já fechando tudo já mesmo. É só osso. Putz, velho. Esse cara, que merda que vocês arrumaram. Pô, cara, são 36 mil por hora, filho. 36 mil copos por hora, meu garoto. Tentou, meu. Aí é a coisinha chata assim. Pô. Mas lá tudo é informatizado, mano? Não, totalmente não. Aí é foda. Vai ter que ser manual, hein? Lateralzinho aqui, né? Filézinho. É.
É, tem que ir destruindo ali o Trindade ali. A única coisa que não é automatizado lá é que não pode ter contato do ser humano com o produto. É tudo automatizado. Não tem contato manual com nada. Mas tipo, até pra tu regular a máquina, a regulagem de máquina, tem que ser o cara lá, né? Porque é parafuso, né, mano? Porra, que merda, hein? É. Essa merda lá. Mas graças a Deus foi problema mesmo, assim, só isso que a gente tem. A gente tem muito problema. Mas é cortar um dobrado, né? Porque pra tu ter que convencer. E a chefia de que tem que fazer. Tá desmontando! Queima essa filha da puta! Não! Tem como aumentar mais um pouquinho isso aqui não? Fazer render aqui o outro? Veja bem, veja bem. A fábrica é sua! Mas, bem, tem como não. Teve hora lá de... ter que bater o pé lá firme com os caras lá, porque que não fazer merda. Falei, filho, tá não. Essa merda que aconteceu, eu vou preso, vagabundo. Não é de graça, não. Aí o cara mete no cara e fala assim, não, eu não mandei ele fazer nada, ele fez por conta. É, ó. Não, pô, eu tenho responsabilidade legal lá, pô. Bem ou mal, tenho responsabilidade legal lá. Se der ruim lá, meu nominho tá lá, né? O Dragov tá entrincheirado na sede da bolsa, que tá trancada a 7 chaves. Talvez você consiga entrar pelos andaimes. Vem lá, vai. Inventar de produzir o produto DAT lá. 4 horas da tarde da quinta-feira lá, todo mundo já querendo ir embora, com o nego ir embora às 3. E pra tu ter que ficar de olho lá pro pessoal com pressa, que tem que aguardar... Fazendo de qualquer jeito, né? Pô, é... Tem que fazer só pra troca de linha, assim, pra produto DAT, são 6 análises pra liberar. E pra tu convencer chefe de produção e escambar o que aquilo é necessário? Tu fica quebrando pau, velho. Não, cara, tu não vai botar essa merda na linha não, tá maluco? Não, mas já tá atrasado, rapidinho. Não, não, tem risco nenhum. Não, não tem risco nenhum, não, filho da puta. Tu pega, mete essa merda aí, ainda tem açúcar nessa linha aí. Só pensa que uma pessoa diabética que tá comprando essa merda. Sinais vitais críticos. Pau no cu de quem fez, né? A gente é abatido. Ah, é, o problema de quem fez sou eu, né? Ah, é, isso que eu tô falando. É, aí é mole. A gente sem sinais vitais. Ixi. Ah, bom. Segura a bronca aí, morri de vez. Morri de vez, vou jogar com ele. Explodiu dois botijão na minha cara aqui. Foi? Não, faz nada, caiu. Ah, de novo, mano. A gente fora de ação, cara. Caiu? É, eu não consegui bater kit. Eu meti o pé ali, ó. Tô chegando aí, calma aí. Pera aí, tenta chegar aí. E aí, Thiagão? Beleza? Suave aí? É, tá uma dor de cabeça ferrada, mano. Esse mês ainda teve produto novo ainda lançado lá ainda. Agora a gente tem garrafinha de 250ml também. Graças a Deus, sim. Mais um produto, né? Mais filho. Preocupação a mais, né? Pô! Fala. Negócio até ajustar tudo, filho. Que tu vê que tá tudo ok. É. Faz uma vida. Opa, daqui a pouco.
Eu fui trampar de manhã, trampei de manhã. É, aí, tá? Aí voltei, eu dei um toque no anjo pra terminar essa porra aqui, né, cara? Puta que pariu, parece lenda isso aqui já, cara. O Brunão tá escondendo o jogo, ele é o dono lá, ele é dono lá. Sou o dono. Tá trabalhando de... é sócio, né? Sócio proprietário lá, né? Foi lá dar uma incerta lá. Ah. Só sou no sócio do esforço, né? Esforço, a vontade. E bugou, hein? Bugou não, isso aí é no escurão, lembra não? Aqui é a danceteria lá do maluco. Ah, não. Só tá mais baixo. Se não aparecer mais mesmo, não tá pra mim, né? É, ele tá zoando lá no... Lá de... É, tá zoando tudo pra jogar, que é bom. Ah, tá, vai nessa, Thiaguinho. Os caras acreditam, hein, cara. Fica falando que eu sou um boss lá, não sou nada. Aí, tá. Eu sabia. Os caras acreditam, tá, filho? Fica falando disso aí. Eu sabia. Tá vendo só aí? Como a verdade aparece, né? É. A verdade aparece. Nossa, né? Tá. E quando tá Natal ruim, filho. É, tô vendo. A garganta que tá doendo, tá sem como que. Cara, teve febre e tudo, mano. Esse negócio aí, filho, você tá aí, é garganta, negócio aí, você tá mais pra garganta profunda, essas paradas aí que tá. Que isso? Que delícia! Que? Pô, mano, os caras estavam de todo lado aqui. Trauma grave detectado. Vou falar pra você, Thiaguinho, que eu vou te dar de aumento. Ai. Cobra aumento mesmo. Que... Como é que eu vou dar um mijão aqui? Calma aí. Olha lá. Olha lá, já vai pro WhatsApp pra dar uma encarcada no funcionário ali. Tá jogando alguma coisa aí? Quase nada, só tá aí quietinho mesmo. Se recuperando. Ah, também não consegui jogar nada. Opa, vambora.
Vambora. Mesmo com um pouco mais de tempo essa semana, eu não consegui jogar. Também... tempo entre aspas, né? E... ah, cara, é meio embaçado. Teve, né? Dia... teve dia de eu pegar 7 horas da manhã, sair de lá 9 horas da noite. Pior, cara, que às vezes a gente chega em casa, você tá até com vontade de jogar, mano. É, aí tu já tá morto já, tu pega o controle e dorme com o controle na mão. Pior que quando tu tá assim no serviço, mas pelo menos ele rende, não. Ainda tava lá trabalhando pra chuchu, fiquei de 7 às 9 pra fazer o serviço que era de 8 às 10. Aí é foda, hein? Ah, pessoal, souberam que o Stalker 2 cancelaram lá? Adiaram o jogo? É, isso que eu fiquei sabendo. Não mudou, é, adiaram, né? Pro fim do ano. A divisão tá indo pro prédio da bolsa. Segura eles. Vou me preparar e cuidar disso pessoalmente. Run, Knuckles, vem comigo. Ah, cara, pô. Pô, tá da hora, ó. Tá da hora, ó. Quase nada, né, Rainbow Six? Mas é. Você chegou a ver alguma coisa do jogo? Você tá meio táticozão? Tá meio... como é que tá? Já. Das antigas, né, que você fala, né? Mataram seus irmãos, assassinaram suas irmãs, tá. Prenderam vocês e sua família. Vocês vão engolir essa? Porra, a gente tomou a área e expulsou aqueles palhaços ricos de Wall Street pra nada. Os inimigos é tudo ET, né? Então mostra pra Division que a gente é mais foda. Mostra do que vocês são capazes. Cara, eu pensei que tava, eu pensei que tava essa mais geração, tático, eles, né, diminuíram o co-op pra 3, né? Eu vou fuder com você! Aquele alien lá, né? Acho que o alien é melhor, então. Aquele alien acho que tá melhor. É. Vai pra Hitman também, né? No Game Pass. Vai. A trilogia, né? É, a trilogia. Ainda bem que eu nunca peguei aquela porcaria. Ah, eu não curto não porque tem muito stealth, então não é minha praia não. É, ela é toda stealth, né? Não é muito minha área não. Nem me arriscar não. Mas tu tá com a HD externo ou faz nada? Tá conseguindo instalar isso tudo na marra mesmo? Deixar os caras agora, hein, antes. Tá. Os caras, tá. O reino de terror da Division acaba aqui e agora. Não tem muito tempo, né? Vamos pra cima, rapaziada. Deixa com a gente. Hora de matar esses filhos da puta. Vamos aí. Ah, cara, eu vou ter que comprar um HD externo de novo, meu queimou. Ah,
É, cara, tá aparecendo de novo aí um cartãozinho piratinha, né? Só que tá meio conta ainda, né? É. Já caiu, vai cair. Energia da minigun restabelecida. Necessária assistência médica imediata. Não, meu aqui de um já me adiantava já pra caramba. Pô, que agora não sei quem que houve, não sei se pra vocês também tá assim, mas o... Agente traidor morto. O Cloud não tá funcionando mais no meu Xbox, não, no navegador. Eu também no navegador não. O meu tá barrado, toda vez que eu tento usar aqui, fala que o navegador não é compatível. Ah, deve estar com atualização, né? Deve estar com alguma coisa aí. Ah, já até testei, Ó, deu mais dano que eu, ó. Quem? 382 contra 330. Joguei muita granada, né? Até que foi fácil aqui, hein? Ah. Isso quer ser pior. Já sofremos muito aqui. Quer marcar outro aí? Pode marcar aí. Vamos lá, deixa eu já marcar aqui. Caralho, quase nada. Tá feio o negócio, hein, filho. Não, foi, tá difícil que... Também tava com uma tosse dessas também esses dias também. Ó, vou até o esconderijo aqui antes. Beleza. Qual deles? O centralzão lá? Ah, não, já vi, já é vi. O que? Já no, mesmo, no mesmo mapa aqui. Já vi aqui já. Não, demorou. Beleza, valeu. Sei que eu quase não já tava trabalhando já, porra. Eu nem tinha. Acho que é semana que vem, né? Não, acho que era essa semana, né? Mas ele ficou ruim, né? Tá indo pra algum lugar ou tá aqui mesmo? Ó, mas tem um posto de controle aí, ó. Ah, tá uma missão aqui perto aqui, ó, que dá pra viajar e descendo pra ele. A missão principal lá em cima? Perto da colônia? Não, é a Ilha da Liberdade ali. Logo em cima do posto aqui. Bem em cima do posto que você marcou. Essa aí já tá feita, tá não? Já, mas serve pra dar viagem rápida pra ir mais rápido, né? Ah, tá, entendi. Chegar mais perto. Pô, a iluminação aqui tá show, hein? O contra o sol, que maravilha.
Essa rei das balas é muito boa, mano. Quando ela pega. Não, é uma furadeira, né? É. Mas, pô, o foda é também tua munição, né? Vai pro saco, né? É, tem que estar com o inimigo na mira ali, que senão. Tu tá usando ela? Tô. É, eu tô com a minha. Eu não mudo muito. Quando eu acostumo com a arma, cara, é foda, bicho. Eu não gosto de mudar muito, não. Bem dizer, da metade do jogo pra cá, eu tô com a pestilência e a 12zinha que eu upei ela, né? Aí, mano. Depois que tu acostuma. Ah, não vira, né, cara? Não tem jeito, não. A pestilência sempre foi. Vai continuar sendo a melhor arma desse jogo. E ela é muito. E ela é muito. Estável, cara. Ela, e olha que já nerfaram ela pra caramba, né? Já nerfaram ela pra ver se dá jeito, mas nem assim. Olha o tanto de inimigo. Vou parar no pior lugar aqui, que eu pensei que eu tava numa boa aqui. Caí. A Macomé vai me levantar aqui. Agente neutralizado. Não, foi ver essa semana que meu Gamepass tá. Em abril vai pro saco. Caralho, já? Já, um ano, né? Peguei um ano, meu Deus. Ah, mas tá tranquilo, daqui a pouco eu pego uma daquelas promoções de 250, 300 reais aí. Um abraço. O ruim é que essas tem que esperar acabar, né? Esperar. Puta que pariu, cai no meio dos caras aqui, mano. A gente é invadido. Levantou? Levantei. Sinais vitais críticos. Vou tentar me esconder aqui pra bater kit. Aí, ó. Puta que pariu, tomei no toba. Ah, cara, acho que não, hein? Hoje não, porque vai parar 3 horas aqui, eu me atrasei um pouco também. Só se jogar à noite, se jogar à noite dá pra terminar. Se eu não chegar tão tarde, Anderson, de repente eu te chamar pra gente zerar logo essa bosta aqui. Beleza, acho que, mas dependendo aí, umas 2 horas acaba isso aqui. É porque a caçada final não tem muito o que aliviar, né? É rápido, né? Eu não, o contratozinho final, se ele não ficar enroscado na japinha. Inimigo se aproximando. Eu acho que não vai enroscar, não é possível que ela vai ser o. Mais difícil do que aquele Iron lá. Ah, não é não. Que aquele era pelão pra caramba, mano. Você falou que o que ficava. Ah, o que fica. É, aquele chefe da expansão lá, que era pelão pra caramba. Que ficava copiando as armas dos outros, né? Ele tinha tudo, né? Pô, oh, mano, o cara tinha 2 drones, um drone de tiro e um drone de vida, mano. Não, e oh. E aquele outro lá, como é que era? O de Pain lá, que do nada ele soltava com a porra lá. É, você não conseguia. Todas as armas. Você não conseguia ativar porra nenhuma. E ainda tinha que ficar desinstalando. Mísseis, né? Verdade. Tá, uma vez eu morri por causa que eu pensei assim, ah, vou focar só nele, esses mísseis aí deve ser só pra te botar uma pressão só. Aham, tá bom. Daqui a pouco vejo lá Nova York indo pelos ares lá com a porra de mísseis.
Ué, ah. Acabou? Ah não, apareceu. Defendo o ponto de controle. É porque a gente acabou antes do, do tempo. Você né? Matou tantos inimigos aqui que não ia demorar pra chegar de novo. Pô, mano, vira aquele vídeo que tava tendo daquele Tag Games lá, que é aqueles caras que estão arrumando o console lá. 11 Play lá, quebrado lá? É, tem pra caramba, mano. 3. Tudo mesmo é defeito praticamente. É. Aí a pessoa tava fazendo meme com eles lá no, no Twitter. Ele com a mão assim em cima do console, obrigado, Sony. Continue assim. Caraca, mais 11, mano. 11 consoles ferrados. Não, e ele tava falando lá, tem uma hora que ele começa a explicar lá que ele tem que ficar tipo arrancando peça de console que não tem mais jeito e jogando pro outro que a Sony não disponibiliza. É, que é, é essa? É. A Microsoft parou com a produção do One, né? Parou. É, o Oni morreu, oficialmente morreu, né? Ah, agora mas... que vai ficar valioso. Agora que vai ficar mais caro ainda. Aquele já tô trocando meu pelo Series X aí, quem alguém quer? E o meu Xonão é lacradinho, filho. Zero bala, hein? Não mexi em nada nessa porra. Vencemos eles. Que bom que acabou. Pô, deve, é, até, deve ter até Homem-Aranha morando lá dentro. Mano. Inimiga captada. O cooler dele faz ideia como é que deve ter esse cooler aí. Acesso à sala de suprimentos liberado. Pô, mas tem que ver se eu conserto o colônia, meu então, homem pra lá. Colônia aqui, hein? O Xonão. Beleza. Ver se eu conserto o Xonão. Uma vendi, o outro tá ali parado. Isso aí é maldição de Play 4, filho. Foi comprar Play 4 aí, ó. Não, pô, mas ele já tava quebrado antes, já. Ah, mas agora vale a pena, que olha só. Vai, tá sendo tudo pra ele? Não, você viu também que começaram a Sony... Começou a produzir... Voltou. Um milhão de Play de Play 4 aí. É, compatível, como é que é competir com Series S, né? Cara, aí a Sony tá levando paulada de todo jeito, filho, de todo mas, lado. Cara, é um negócio, mano. Tu vai vender, tá vendendo caro o console. O jogo tu tem que pagar pra poder ter a versão do, do Play 5. Sony tá assinando bem pra caramba. Ih, eu tô sentindo o drama aqui que eu acho que o meu jogo crashou, hein. Quando começa a ficar parado nesse load aqui de viagem. Ah, pelo menos salvou. Pelo menos salvou, filho. Puta que mano. Importante é atualizar a caçada. Foi. Graças a Deus. Pra atualizar a caçada tá bom, filho. Esse jogo, cada hora que ele dá esses negócios, dá até um... Ah, a gente tá lá no distrito financeiro, né? Ó, já pulei pra missão falta principal já. Falta um contrato aqui, ó. Falta o contrato do distrito aqui, ó. Vou fazer logo voando... um contratinho logo. Eu tô lá na missão principal, já tô fazendo até ah, viagem. Ah, então rápido. Vou lá. Fazer. Peguei o Uber aqui. Dá tempo de fazer a missão principal? Ah, vamos tentar, né? Ah, 2h20 dá tempo. Dá. Putz, missão chata essa aqui. Eu nem lembro, cara. Apesar que é daquela que tem que ficar pegando o cara lá, tem que parar a broca. Ah, tá. Tem que parar que tem aquele tatuzão lá. Putz, verdade, cara. Puta que pariu. Demora pra caralho essa porra aqui. Ó, oh, distrito financeiro a gente fez rápido lá. Ó, oh, ouviu o barulhinho, hein? É papinho, papinho. O Isaac detectou um sinal vindo do subterrâneo. Pode ser o Kadika. Achei que... Com a
Natal de Natal. Acho que naturaliza isso aqui. Porra, é foda, mano. Você fazer a mesma missão de ir. Ah, é, o carinha vai fugindo. Você tem que ir atrás dele, enfrenta uma, duas, três vezes o cara. Tem como interagir aqui, ó. Eu nunca tinha visto que dava pra interagir com esse painel. Alguém fechou uma porta aqui pra mim, eu ia passar, fechou. Energia interrompida. Ah, tá. Esse doente do caralho tá zoando com você. É, ainda apaga a luz ainda, quando fechar a janela. Alguma notícia sobre o Ubisoft 2? Não, acho que é pro meio do ano aí, quase, né, eu acho. De pouco que eu vi a galera falando aí, acho que é pro meio do ano. Pô, então a expansão do Valhalla tá 200 conto, mano. Vou pra vir logo pra mim não precisar de comprar ela. Bem, eu tô com tanto jogo aqui, mano. Caralho. Ah, cara, eu nem tô olhando pra expansão do jogo, mano. O único jogo que eu comprei com um tempinho aí. Eu comprei foi aquele lá mesmo que eu comprei, por causa do Bruninho, que tô enchendo o saco lá do Breakpoint lá. Se não fosse, cara. É, tem Breakpoint, né, ainda, né, pra jogar depois desse aqui. Se bem que se for esperar ele aparecer pra jogar isso aí. Ah, Bruninho, enquanto vê aí a live, aparece. Energia ligada. Ainda tem o sinal do Kadika. Parece que ele tá indo mais fundo ainda. Continua atrás dele. Vamos lá, que o Kadika tá indo bem fundo. Ai, que demais. Deu. Ai. Ixi, é que a patinha chata do caralho que tem que ficar. Se der com raio. Tá tirando. Gastar de pistolinha mesmo. Pistolinha Black Power aqui. Caralho, Bruno, puta que pariu. Deixa eu botar com menos, o cara nem espera a gente chegar, né? Só vê as balas. Já tô aqui, no meio do tiroteio aqui. Não sei se a missão que é chata ou se é a gente que repetiu ela demais. Ah, cara, acho que eu fiz essa missão com o Salomão umas 20 vezes, cara. Vezes aqui é pouco, menino. Eu acho que fizer muito mais que isso. Pô, pior que ainda é longe ama quando lançaram essa bodega. Da hora, Nova York. É que enfim, uma missão decente. Isso mesmo. Caralho. E eu me lembro que isso aqui não foi barato, não. Foi quase um jogo novo. Peguei uma promoção dessa. Não se engane, dessa, a gente pode até ter promoção, pego, acho que era aquele 30, mas agora ele já tá bem 30 atento. Foi 40 conto. Ah, então, a vantagem é toda então tá dele. A gente faz uma varredura. Pegou na área e acha onde ele se escondeu.
Eu me lembro que eu peguei 160 por aí. Cê é louco. Apesar que quando tu jogou, acho que já tinha, já tava, né? Acho que já tinha a DLC já liberada já. Ou lançou depois, eu acho. Não, joguei isso aqui no lançamento. Joguei nesse lançamento da DLC. Isso que paguei caro pra caramba. E na vez que botaram o jogo por 10 reais na loja? Era 10 ou 1 real, coisa assim, que uma porrada de gente comprou. Oh, aí tá, depois lançaram a expansão. É. É, foi ideia. Aí uma semana depois, temos uma novidade pra vocês. De acordo com o Wesley, tem uma sala soca de controle. Soca DLC, fim. Deve dar pra acessar o sistema de drenagem. Não, eles ainda botam ainda como expansão ainda, que é pra quem comprou a Ultimate não chiar, né? Mas falou que vinha com todas as DLC. É, mas isso não é DLC. É expansão, expansão do mar. Expansão. É, o Ubisoft já ouço, mano. Tô muito tosco. É, à toa que é considerado um dos melhores, né? É, fabricante é, de jogar isso à toa, né, filho? Ganha dinheiro, Fábio. Também tem uma trolhenta, os caras fazendo jogo pra ela. É, gente, pra caramba, muito estranho. Todo estudo. Ano lança um Assassin's Creed. É. Se bem que ano que vem tá com. Jeitinho de que vai dar merda. Sério? É, que eles querem lançar o Assassin's Creed todo online. Ó a cagada, ó a cagada. É, tô dizendo. Cagadinha vindo aí, hein. E Far Cry também, vão lançar o Far Cry online. Não, eles chegou a jogar o Unity. É tipo assim, você teria várias missões pra fazer com todos os personagens principais dos Assassin's Creed. Começou. Só que você teria que fazer em co-op. Puta, sai daí, animal. Teria a missão pra ter uns 4, 5 assassinos juntos. Tipo jogando com. Jogando tipo com. É, mas todo online? Caralho, essa porra, né? É, tudo bosta. Vou esquecer desses drones aqui, maldito. Tomara que eles vejam que isso é uma merda e cancelem esse projeto maldito. Na verdade, a gente quer fazer isso pra quem interagir a galera, né? Tá vendo, é, a gente quer fazer isso pra vender roupinha mais fácil. Roupinha mais fácil. Eles querem. Só o Ghost Rio que eles falaram que iam tacar NFT no Ghost Rio. Aí, como já viram que tá dando merda esse NFT aí, eles já estão querendo cancelar também. Pô, esse Ghost Recon aí, o Breakpoint, eu vi lá que os caras. Porra, tem um só. É muito negócio, tem muita paradinha de drone, cara. Ah, é, tem vários drones no bagulho. Mas é da hora, tem uma missão lá do. Eu vi um carinha jogando pra me conhecer um pouco. Esse aí tá em promoção ainda aqui, mano? Cara, eu paguei acho que 56 reais naquela porra lá. O Kajika recuou pro túnel. Mano, eu acho que eu tenho a versão Ultimate daquela merda lá. Tem até que conferir se a minha versão é a base ou se é a Ultimate. Acho que a minha é Ultimate, cara, eu acho. Peguei ele uma semana depois, tava. Acho que era 70 conto.
Também o jogo, sabe, o jogo lançou todo cagado. Tava flopado. Cuidado, gente. Os crematórios estão abrindo túneis aqui embaixo. Você deve estar se aproximando da broca deles. Porra. Os caras saem daquele Ghost Recon lá, um jogaço da porra pra fazer uma bosta daquela. O jogo lá, tava pronto, velho. Era só mudar a história, cara. Era só mudar a história. Vá, não precisa de mudar a história, nada. É só manter lá. Ou um mapa novo, uma cidade nova, entendeu? Alguma parada nesse sentido aí. Talvez. Então a gente continua. Haven, eles vão perfurar toda essa área com aquela coisa. Perfurar teu corpo, filho. É, não, eles viram assim, ó, não, o jogo não ficou bom, isso. Vamos arrumar um jeito de estragar. É. Deixa os trouxas lá. É. Que nem o Far Cry 6, o Far Cry 5 foi muito melhor. Ah, diz que o Far Cry 6 foi uma bosta, né? Ah, não. Não tem uma bosta completa, não, tem Far Cry, né? Tiro primeira pessoa, tiro porrada e bomba, farmar e já era, né? É. Eu vi alguém tomando aí uma... a rocha aí. Na cara aí, ó. Ah, lapada. Até que eu curti o Far Cry 6, mas o 5 é muito melhor. Zerei. Final interessante, não esperava aquele final, não. Pega e levanta aí. Oh. Os spoilers, os spoilers. Ah, fica tranquilo. Spoiler, joga, joga que vale a pena, joga que vale a pena. Tem uns especiais, né? Eu vi que tem uns especiais lá, né? É, os supremos lá da gambiarra lá. Aquilo, cara, meu, aquilo foi uma encheção de linguiça, aquilo ali, hein? Ah, mano. Tem um que eu não peguei até hoje lá, que tinha que fazer uma missão lá, especial. Eu virei assim, não vou fazer não. Tem um da mochila lá, Highlander, lá, que você aperta o negócio lá. Puta que pariu, isso é só um monte de foguete das costas da pessoa. É, destruir a broca. Não podemos deixar os crematórios chegarem até Haven. Quanto pega elas. Se bem que eu só usei duas. Essa pra mim. Admissão é da hora, mano. Você soube. É, eu usei muito da admissão. Você vê aqueles tanques lá pra você dar uma. É, tanque, helicóptero lá. Já era, filho. Mas vamos ver o que temos aqui. Se bem que o jogo ele meio que aprende contigo. Se tu ficar usando muito aquilo dali contra os helicópteros começam a desviar. Sinais críticos. É. Depende também da dificuldade também, né? Acho que no modo zangado não desvia não. Eu? Joguei no normal. Pra ver quando o jogo tava tranquilo, né? E eu tenho vergonha nenhuma não, filho. Se tem que botar no modo zangado, eu boto no modo zangado mesmo. Beleza, gente. O Isaac detectou um guindaste, zangado julgou que corria. Um monte de coisa que eu não faço ideia do que é. Mas se você conseguir acessar o combustível, a ponta da broca deve dar pra fazer um estrago. E pra que lado é agora? Pra cá, né? Cativando lá as paradas lá. Aí vai vir marreta, vai vir agora uma bagunça do caralho agora. Vai ter que dar um jeito nos crematórios. Ah, pelo menos não tá me insano, pelo menos é mais. Cadê os carinhos? Olha lá, tá? Isso, vem mesmo, vai tomar um tirambaço. Ah,
Rapaz, o veneno lá que jogou no bicho lá, viu a vida dele? Desceu que nem... do outro lado agora. Olha o marreta lá. É. Subiu. Tá vendo? Eu caí, mano. Caí. Se fudeu, peguei ele nas costinhas aqui. Ai, mano, não para de vir, não. Deus, cara. Ah, tá aqui. A gente dá um jeito de parar de vez aquela broca. Esse gordinho tá falando desde o primeiro jogo, mano. Não faz nada. Por isso que a japinha passou e a última coisa que precisamos é de um bando de cremadores recuperando essa coisa quando terminar. Já perdemos muita gente. Se eles conseguissem invadir Haven, não ia sobrar mais nada pra salvar. Agora volta pro Kadika. O Isaac detectou uma movimentação nos túneis à frente. O Kadika só fica mandando, que é... Destruir aquela broca foi um bom começo. Não sei você, mas não quero ficar na paranoia toda vez que eu for mijar. Se o Kadika fugir, ele vai vir atrás da gente. Sem pressão, a gente. Sem pressão, no seu tempo. É. Mas já matou? Já chegou? Se merda. É. É mais ou menos essa pegada aí mesmo, padrão. Graças a eles que deram reset no bagulho. Esses túneis parecem ser infinitos. Acho que os cremadores têm mais controle sobre a cidade do que pensávamos. Tinham, Kelso. Agora que a broca foi pro saco, a operação deles vai ficar desfalcada. Tomara que tenha razão. Agora a gente só precisa se preocupar em achar o Kadika. O Kadika tá osso de assar e achar. Se ferrou, pegou a granada ali, ó. Prendeu o cara. Veio cheio de amor pra dar um abraço ali. Putz, aqui é aquela hora que o cara. Aquela das termas que fica subindo o vapor, não. Puta que. É chato demais, cara, isso aqui. Meu Deus do céu. Eu acho que tá acabando. Eu acho que só tem mais uma missão aqui em Nova York depois dessa só. Eu ouvi falar que no C6 Bank lá e tava com promoção do Series S, 2.000 pontos. Agora eu tenho que lidar. É, quando for comprar aí. Derruba esse desgraçado, a gente. Deve pegar um aí depois. É o melhor lugar pra comprar é nesses bancos assim, cara. Banco Inter, C6 Bank. Banco Inter, volta e meia, fica uns 2.400 lá. O Kadika tá tentando arrancar alguma reação de você. Não dá, que eles dão cashback, né?
Verdade, 2.800, mas eles te devolvem, acho que é R$400 lá. Ah, tá. Dá pra parcelar a mesma coisa, entrega rápido. Não sei o que era fazer que nem eu, pegando em loja, né? Apressado. Eu peguei na loja porque só tinha como pegar na loja, pessoal. Trauma grave detectado. Tô preso aqui. E vocês viram o Duff ontem? Eu vi um pouco. Ó, viu uma gringa que tava fazendo um vídeo no... No Instagram falando que na loja dela tava encanando o Series X, que não tava vendendo Xbox na loja dela, tava encanando e tal. Aí o sonista caindo dentro, né? Tá vendo? Isso não vende e tal. Dois dias depois ela fez o mesmo vídeo com o Play 5. Fazendo pra galera cair de pau lá, né? É. Olha o tanto de Play 5 galhando na minha loja. Isso não vende. Merda. Alandragem. Balando. Você é no Brasil, né? É, Brasil. Mas pior que é gringa, pior que não faz aqui no Brasil não, só gringa. Estou falando, se é no Brasil, já não tá descendo já. Pega fogo, mano, vagabundo, não presta, né? Ah, mano, pra ganhar dinheiro os caras faz tudo, né, velho? Ah! Porra, dá um cara. Jeito. Na retinha. Aonde? Acho que o chefe já apareceu. Tá lá em cima, que é desgraça lá. Olha lá, é ele mesmo. Olha no toba dele. Pra que ele nem morre nessa parte. Ah, ele tem que botar a torretinha. Bem na puta, viado. Rapidinho acabou. Agora, cadê o exaustor aqui, gente? Vapor detectado. Visão lá do outro lado. Achei, achei. Válvula de água detectada. Agente, diminua o nível da água. Isso aqui é uma bosta, isso aqui. Puta que pariu. Agente abatido. Eu tô com comédia. Puta que pariu. Isso é uma. Essa parte aqui é uma giromba do caralho. Críticos.
Essa porra não dá, mano. Você viu? Dando coronhada, não faz nem cosca nos caras. Tentando te prender. Se afasta desse vapor e acaba com ele. Oh, puta que pariu, não. Necessária assistência médica imediata. Ele tá aqui de bobeira. Ele só quer conversar, só. É, não. Ele tá aqui de bobeirinha, só pra dar uma ideia. Só quer bater um papo. Ele vem aqui pra baixo, né? Sempre, né? Vem. Atrai ele até lá embaixo. Vira o jogo contra ele. Oh. Jura? Não me falasse, eu não queria saber. Na fuça agora, hein? Ele foi jogar a parada e me explodiu na lata dele. Agora tá eu também. Subi aqui, joguei a torretinha ali. Ai. Eita porra! Eita porra! Trauma grave detectado. Ah. Caí de vez agora. Agente fora de agora ação. Caí, tu viu? Teve nem chance, velho. Agente morto. Um lado, cadê tu? Atrás, você passou na minha frente aí. Ah, não foi isso. Morreu? Nada. Acho que ele vai descer agora. Não, tá lá em cima. Tá ligado lá. Desceu. Toma, vagabundo. A gente tá morto. Machadinho. Tá recebendo algum sinal? Não, nem. Ele deve estar enfurnado aqui há um tempo. Descobre onde ele estava se escondendo e procura pistas. Parabéns, essa fase ainda tem essa mais ainda, né? Nem só matar o chefe. Alvos do Kadika. Ele sabia mesmo cobrir os rastros. Só falta um. Deve ser por isso que ele estava usando os cremadores para destruir Haven e se vingar. Você fez uma grande diferença hoje, agente. Ótimo trabalho. Aí, ó. Atualiza. Aí, deixa eu ver se tá atualizado. Ó, o Anderson, pouquinho. Já era, né? Já foi. Só fazer viagem rápida aí. Ainda sobrou tempo ainda. O que tem aí pra fazer um postinho de controle? E aí? É. Tem uma missão principal. Só.
a pouco. Falta a missão das tumbas lá, né? E do Battery Park. Battery Park ainda faltou 2 pontos de controle e um contrato. Quer fazer o contrato do Distrito Financeiro? Bora, bora. Que aí a gente mata ele. Aí faz a última, né? Ah, tá. Tá bom. Essa aí é onde? Não é em Nova York não, essa porra, né? É, lá no mesmo lugar onde a gente matou aqueles 3 caras lá. Canal Street aqui, ó. Ponte de controle. É que eu puxo aqui? Deixa eu ver aqui, eu não tô achando. Missão principal, centro cívico. Não, tem que ir lá em contratos. Lá no mesmo menu do caçada lá É o Battery Park aqui, né? Tudo contratos. Isso. É o Battery Park, aí eu falei, ou foi o centro distrito? Distrito financeiro, foi distrito financeiro. É o Emma Tick Gold. Opa, apareceu aqui já. Esconderijo perto aqui, ó. É. Pode impedir que o seu toba seja fechado. Tá, porra. A dublagem que é melhor do que a do Cyberpunk, velho. Pô. Cara, tá aqui. Ah, Cyberpunk peguei esses dias, tá jogável no Sirius, hein? Jogável, ainda tá bugado, mas dá pra jogar já. Versão Sirius, Shibata violenta. Tô esperando aqui, hein? Tô fazendo viagem rápida até aí. É, YouTube, como é que é? Uber, né? É só uma viagem, né? É só uma viagem. Normal, nada. Nada que se diga econômica. Assim. É. Aqueles busão que você viajava pro Nordeste antigamente sem ar-condicionado, caralho. Era só num janelão aberto. Vambora. Rapaz, nem sabia se era esses aqui mesmo, né? Já chega mandando bala já, ó. É, tá na cara da gente aqui, mano. Tem as patas negras ainda. Né? Ah, tira a primeira pergunta depois, né? Mais um babaca morto. É, pois é, mete a cara. Pô, já vai engrenar num já, ô Bruno? É, vamos terminar essa porra aqui. Aí qualquer coisa, se o Emerson como tá zoado aí, zerando esse aqui, a gente dá uma peguinha no Gears lá, né? Mas vamos finalizar já esses The Division da vida aí. Não, é até pra abrir espaço, né, mano? Precisa de espaço agora. Tem HD externo, mas não. Tem HD externo. Tem que... Isso aqui é tenso, hein? Que vai vir nego de todo lado aqui, né? E nem viu a merda, o cara... O cara era ajudante de desenvolvimento do Bitcoin lá, né? Da rede de manutenção, pá. 60 milhões, filho, em Bitcoin. Morreu. Mandou o HD pro irmão lá, que é vendeiro. Mandei, ele achava que ele era vagabundo, que gostava.
que só vivia na merda do computador, pegou os HD, apagou e vendeu. É. Tomou no toba. Pô, mas tomou muito no toba, velho. Tomou muito no toba. Não, você perder a chave já era. É, ué, ele apagou a chave, apagou o HD com tudo. E agora pra pegar? Já era, babau. Pô. Isso que dá, tá? Esse vagabundo só vive no computador. Mas nada pra ninguém. Tava lá 60 milhões. 60 milhões. Podia ter uma mulher de Curitiba lá, bolada, revoltada lá com o marido, porque separou do marido, o marido vendeu tudo, comprou em Bitcoin e não quer dar parte dela não. Falou mesmo que não vai dividir a carteira de Bitcoin não. Foi pro juiz, chorou pra caramba. O juiz não pode fazer nada. Vou fazer o quê? Você não quer te dar, não vai te dar. Filho. Chorou. Chorou. Saci fufu, né, sim? Ah! Esse é o alvo, gente. Mas já? Colmeia de traidor detectada. Que isso, mano? A minha torreta inteira então. Que porra de cachorro é esse? Cachorro girar é subir nas caixas, subir em um. Já foi. Só falta battery park, dois pontos de controle e um contrato. Mais um pro chão. Bom trabalho, contrato, gente. Contrato. É. Vamos no Battery Park, então. Bora. Vamos ver aqui. Ei, hoje é festa. Cívico. Financeiro aqui, é. Esquadrão Diabo. Até esquecendo que hoje é sexta-feira, mano. Tem um esconderijinho aqui, ó. Como é que não se misture com o ponto de controle ali? Aí vira aquela zona do caralho. Uber, vamos, fi. Chinela aí, meu irmão. Saúde. Tá feio, fi. Tá feio. Aí, agora não tem a... pra dar um chazinho, entendeu? Ou pra dar chumbinho, né? Dependendo. Pô, é, pode crer também, tem. Ai, mozinho, toma aqui um chazinho.
Ainda vem dando risadinha, né? Ah, mas tu não viu no, esses dias aqui no Rio? Teve caso, sabe? A mulher foi. Foi no hospital, né? Que o marido estava internado. Falou pros enfermeiros que queria fazer uma oração pelo marido. Tacou veneno, filho, no soro do candango. Nossa, aí é louco. Deixa sozinha com ele que eu quero fazer uma oração. Aham. Toma oração. Oração pro cara e pro inferno, né? Nossa, foda. É. Vai, não volta mais. O alvo tá próximo, xerife. Bomba de prego! Bomba de prego? Tá sinistra, rapaz. Record. Na Record tu vê, só vem desgraça. Corta pra mim, corta pra mim. É tanto inimigo nessa área aqui que eu nem sei qual é. É nesse quadrado aqui mesmo. Então você matando todo mundo aqui, tá tudo certo. Cachorro. Ih, virou uma zona isso aqui. Necessária assistência médica imediata. Tô com a Mac, eu acho. Agente abatido. Tô. Tu tá quase indo, tá quase indo. Foi. Ele tá inconsciente. Foi encurralado. Não devia ter levantado. Ah, agora tá lá do outro lado. É aqueles que vão abrindo área, cara. Isso aqui é chato, é. Cara, essas porra. Eu fui lá naquela mesa lá pra poder melhorar a arma aqui, pô. É, não tem material nenhum. Eu também fui lá, tô... Tô com eu tipo... fui, usei material, pensei que melhorava automaticamente, que ia pra melhorar 100%, não. Melhorou 2% da arma. Ah, vai tomar banho. Ah, cadê? É aqui, ó. E apareceu, apareceu aqui, ó. Pirim, pirim, pirim. Ah, tô com saudade das bolinhas. Ó. Puta. Agente neutralizado. Um agente da Division a menos. Consegue levantar ou não? Não. Usei minha. Tô aqui, ó. Cover aqui. Só tô vendo agora. Tum! Ainda nem é área final ainda. Esses caras só. Porra, é sniper que é desgraça ali? Eu vi agora também. Mais um. Lá embaixo. Nova York aqui tá mais área com tanto lixo que parece gramacho, mano. Foda. É só dentro lixão, do né, prédio? Mano? Só lixão, velho.
Eu já tô aqui já. É dentro do prédio. Olha que caçando aqui, é. É. Eu acho que não é não, Anderson. Acho que é aqui fora. Tô fora? É. Ó, os caras estão aqui já, ó. Tô de... Mandei a torreta lá fora mesmo. Né? Oi. Aí, já tá ali, ó. Tá ali, ó. Já, ó. Olha lá, ó. Cai. Fica aí, fica aí, fica aí. Ah, como é que é? Necessária assistência médica imediata. Subiu? Subi. Um grandão derrubei, mas cadê os outros? Agente abatido. Tô com medo, tô com medo. Tá foda, hein, mano. Tá lá pra fora, hein. É, tem um cachorro ali, ó. Agora que ele apareceu, agora, velho. Agora é lá do outro lado ainda. Ó, tem um grandão ainda ali, ó. Ajoelhou já. Pra mamar. Ah, tem dois negócios de vida aqui, ó, pra NPC, ó. Tá pra onde o bagulho? Legal. Ah, é. E acerta agora. Isso aqui tá demorando, hein? É John Harris. John Harris Black. Blackwall. É do... É o cara do... Do Dragon Age. Tem um Blackwall lá. Ih, é um, rapaz. É um deu tanque. Ruim. Relaxa, relaxa. Dei de cara com eles aí. Olha ele ali, ó. Ah, grandão. Dá pazinho, dá pezinho, dá pezinho. Oh, aí. Ele já era. Porra. Falecesses. Varrendo as ruas. Esse. Um malfeitor de cada vez. Mandou bem, xerife. Agora já era. Essa foi a minha última, hein? Acabou. Acho que hoje à noite a gente finaliza essa porra, hein? Se pegar aqui. É, se pegar hoje à noite, finaliza, acho. Pô, ainda tem uma miséria lá no fundo, lá ainda, cara. Ah, gente, outra. Vou dar viagem rápida e deixar ele aí. Casa Branca? É, lá pra colônia, lá. Lá pra colônia. Tem que continuar em Nova York aqui ainda mesmo? Bom, senhores. Ah, é triste a dor do parto. Mas tienes que partir. É, meu professor. Se conseguir aí hoje à noite aí, mas se eu chegar, não chegar muito tarde, se eu chegar muito morto. Não, tem que pegar essa porra aqui, mano. Pegar essa porra logo pra zerar essa girinhosa. Não, aqui. Pode chamar aí, nem que seja uma e meia da manhã aí. Se quiser chamar aí, só mandar mensagem aí que eu entro aí pra finalizar logo isso aqui. Tá doido pra liberar espaço aqui. Se quase nada aí não tiver morto, aí né, mano. Ah, quase, ah, já vai fazendo uma cartinha deixando o Series X aí. Pô, demorou, mano. Ai, ai, ai. Eu vou aí chorar no seu buraco. Vai chorar no buraco dele. Vou chorar lá. Nós vamos todo mundo de camisa verde lá. Aqui jaz um cachista.
não presta, né, mano? Aqui jaz. Ei, lasqueira. Bom, senhores, foi muito bom estar com vocês, brincar com vocês. Valeu, mano. Qualquer mas coisa, já era. Peraí. Melhoras aí, hein? Quase nada. Se cuida aí, hein? Valeu, quase nada. Vai jogar alguma coisa? Quase nada. Aí, ó, quase nada. Aproveita aí, pô. Alô? O Ori, você. Eu zerei os dois, cara. Jogão. Super recomendo, hein? O Ori graça. É muito bom, velho. Mas eu gostei mais do primeiro do que do segundo. Primeiro eu achei mais legal. Ah, o segundo é maneiro. Mas super recomendo. Ô, senhores, valeu. Tô indo lá, hein. Falou. Valeu, rapaziada. Se ninguém valeu. Vai jogar mais nada, até a próxima. Tamo aí. Falou.